Olá, Smart Gamers! Aqui é o Peterson e estamos com mais um lançamento do mês de março, o jogo chamado Disco Simulator. E o jogo veio completo, não está em acesso antecipado, custando aí R$47, acho que é um preço bem legal, com avaliações muito positivas. Uma musiquinha de fundo bem nice também, e nós temos aqui ainda a opção de colocar algumas músicas. Então, eu coloquei só para testar essa mecânica aqui que o jogo oferece pra gente. Coloquei algumas músicas da Epidemic aqui, então vai ser um negócio meio aleatório. E não sei se essa que tá tocando agora tem direito autoral também, mas não importa. É bom mostrar pra vocês uma musiquinha bacana aí dentro do jogo, fechou? Então, vamos lá. O jogo também tá em português. Outra vantagem bem legal e parece que tá um português bem bacana, pelo menos no menu. Eu ainda não testei o jogo. E vamos ver aqui agora o primeiro momento do game com vocês. E vamos ver, né, se vocês vão curtir o jogo também, se eu vou curtir ele aqui. Mas eu tô botando bastante fé no jogo, um simulador aí que você vai ter a sua discoteca. Sim, porque é um pouco mais antiga a parada, mas enfim. Marta é uma ex-funcionária do setor bancário. Ela tem a capacidade de otimizar custos, o que lhe permite administrar a boate com eficácia. Marta tem bons contatos com empresas de móveis, o que se traduz em equipamentos mais bonitos para as boates e a satisfação dos hóspedes. Comece com 500 mil... com 5 mil dinheiro extra. O equipamento é 10% mais barato. Ô, belezinha. Então, esse aqui é meio que o modo fácil. Temos a Silvia, o Greg, o Simon, a Rosa, o Ray e o Alstair. Beleza. Então, tem, ó, dá pra jogar pelo menos aí, ó. Uma, quatro, pelo menos sete vezes. Dá pra gente poder brincar um pouquinho aí, tá bom? Então, Marta vai ser aí a nossa gerente. Esse jogo aqui foi oferecido pra gente através do... O desenvolvedor, né? Deu pra gente o jogo. Eu pedi... Ele acabou cedendo aí pra gente, então é do meu interesse mesmo estar trazendo o jogo aqui pra nós, tá bom? Enfim, vamos ver aqui. O objetivo do clube é organizar evento, termine a noite com um nível de discoteca e termine a noite com... ou seja, é só uma noite? Ou conseguir terminar uma noite assim? Bom, vamos começar com o pequeno? Los Palmos é uma boate clube pequena que não se destaca de outros clubes deste tipo. Mesmo assim, atrai frequentadores regulares, aqui errou na digitação, então é sinal que foi feito mesmo com tradução, tá? Não foi robô. Eu gosto de ver alguns errinhos assim, porque é sinal que não foi feito por AI, né? E aqui, por exemplo, podia estar maiúsculo, mas enfim. E apreciam o ambiente intimista. Clube pequeno, clubes diversos. Enfim, bora lá pegar essa daqui. Nome do clube, Smart Disco. Claro que sim, claro que vai ter disco. Claro que vai ter Smart, fechou. Então vai ser a Marta nos Los Palmos. E vamos ver, modo pradão, atinja a condição de vitória, que é, deve ser essa, né, organizar evento. E modo criativo, vamos no modo padrão. Vamos ver, será que a gente vai conseguir jogar isso aqui meia hora, uma hora, duas horas? Quanto tempo será que vai gastar pra gente conseguir fazer isso aqui? Disco Simulator. Carregando... Comportamento especial do cliente. Cada cliente se comporta de maneira um pouco diferente. Algumas pessoas bebem mais álcool, outras não gostam de dançar e outras ainda precisam usar dinheiro com mais frequência. Então tem os gastões aí. Enfim, pessoal, nós temos vídeo no nosso canal, então, apresentando todo dia um jogo diferente de domingo, terça e quinta às 13 horas, tá certo? Domingo, terça e quinta às 13 horas. Sempre um jogo novo para vocês. E se você apoia o nosso canal, você pode ser um apoiador, um inscrito, comentar, enfim, tudo vale, tudo é de grande ajuda. E eu já agradeço imensamente aí o Caio e o Guilherme, que são nossos patrocinadores e apoiadores do canal. Enfim, vamos ver aqui o que a gente pode fazer. Iniciar boate no primeiro dia. A gente tem que... Não, tem que construir alguma coisa primeiro, né? Poxa, senti falta de algum tutorial. Será que eu pulei a opção de tutorial? Acho que eu pulei, né? Mas vambora, vamos testar na loucura aqui, sem tutorial mesmo. É, esse aqui, ó, ponto de decoração. Quanto que tem? Cadê nossa grana? Vamos testar na marra aqui, ó. 220 mil nossa grana. É, vamos gastar o bar mais caro aqui. Pra já dar bastante decoração pra gente, chamar atenção com um barzão já. Caraca, tchê. Vamos ver, gira isso aqui. Como que gira? Não, aqui tá girando a tela. O R não gira. O Z e o X, tá? É experiência, né? Testando tudo. Q e E, né? Aqui gira a câmera, às vezes gira o negócio. O R às vezes gira, mas dá o zoom no caso aqui.
A rolinha do mouse também não funciona, então é o D e o X. Onde está a nossa porta aqui de entrada? Ah, é essa aqui a porta, tá. É, o bar, então. Botão do meio do mouse gira também, legal. O bar nós vamos por aqui, ó. Beleza, ali tá o bar, na entrada, pra fazer uma muvuca logo na entrada e dizer que o negócio tá cheio. Bares, será que dá pra ter mais do que um bar? É, vamos ver, caixa de som, pista de dança, sofá, mesa pequena, banheiro. A banheira é um negócio importante de ter, né? Vamos pôr banheiro aqui, ó. Ó, esse aqui é só um e aqui é dois, né? Então vamos pôr dois logo de vez aí. Ah, e tem que construir parede também pro banheiro ou vai direto? Cara, seria tão bom se fosse R pra girar, né? Mas enfim. Vamos pôr o banheiro aqui do lado mesmo. O banheiro é duplo ali já. Fechou. Construa um banheiro. Ah, tá aqui, ó. Compre um móvel de descanso. Vamos voltar. É, móveis de descanso são esses aqui. Vamos colocar, então... sofá, um sofazinho. É, tô gastando tudo no máximo aqui, ó. Esse sofazinho aqui. Vou pegar esse aqui mesmo. O vermelhinho. Vermelhinho, vermelhinho. Vamos ver aonde a gente pode colocar. Em frente ao banheiro nem a pau, né, cara? Na realidade, às vezes a galera quer ficar esperando aqui pra ir no banheiro, né? Não tem que ficar esperando em pé. Vamos pôr logo aqui na entrada, ó. Sofazinho. É, vamos ver, o que mais? Será que a gente pode colocar? Vamos colocar... nossa vida. Mais uma cadeirinha vermelha e... vermelha e vermelha aqui, vamos ver como que fica. Vamos pôr uma cadeirinha... aqui... isso. A cadeirinha... duas cadeirinhas dessa. Duas cadeirinhas dessa, por quê? Porque daí, aqui, ó, vamos pôr uma mesa pequena... era só pra uma mesinha assim, ó. Essa aqui, ó. Mesinha. Aqui, ó. Daí a galera tem um lugarzinho pra fazer alguma coisa ali. É, banheiro já foi. Pista de dança. Pista de dança. Vamos pôr essa daqui mesmo. Mas antes de pôr a pista, acho que a gente tem que pôr a caixa de som, né? Será que tem que ter mais um bar também? Eu não sei de nada disso aqui, rapaz. É, porta já tem... será que o banheiro a gente tinha que colocar, fechar o banheiro? Sei lá, né? Tô só colocando aqui. É, vamos pôr o banheiro, então. É, lixeira aqui, ó. Lixeira. Vamos pôr essa lixeira aqui, pra pegar essa zona ali. Aqui, a gente vai colocar essa lixeira aqui na entrada. Vamos ver. Vamos ter que colocar uma lixeira aqui. Pegando o limite. Isso. E aqui. Uma lixeira no meio da galera. Essa é uma lixeira no meio da galera, entendeu? Só pra não ficar nada no meio ali. E é isso aí. Vamos ver agora. O que mais que a gente coloca? Minha voz tá ficando longe pra caramba do microfone, né? Perdoa a gente aí. É, vamos colocar caixa de som. Caixa de som. Subir um pouquinho aqui. É, vai ser esta daqui. Vermelho também, tudo vermelho. Onde que é o palco aqui? A gente quer colocar aqui o palco, né? Ah, tá. O poder da caixa de som tá aqui, ó. Vamos colocar a caixa de som aqui. Vai impactar isso aqui. Impactar aqui. Todo o negócio vai ter caixa de som impactando tudo. Caixa de som impactando todos os cantinhos. Aqui a gente coloca uma. E aqui a gente colocou outra. Beleza, só o meio que não está impactado. É aqui que a gente coloca aqui, ó. Aí a gente coloca... ué. Essa aqui, será que a gente não consegue colocar... só pode ficar na parede isso aqui? Só pode ficar na parede aqui, rapaz. Vamos colocar aqui, então. E vamos colocar aqui pro pessoal ficar surdão.
Bem nesse canto. Esse cantinho é o cantinho pra ficar a galera mais relax, né? Deixa assim mesmo. É, vamos pôr uma outra. Aqui. Aqui é o canto da bagunça. Beleza. Agora, vamos lá colocar. Quanto que eu tenho de dinheiro? Tem dinheiro suficiente ainda. Dá pra brincar um monte aqui, ó. Parece. Vamos colocar o chão aqui, ó. Chão pro pessoal dançar, ser feliz. Aqui é a região para isso. Essa área aqui, ó. Tem caixa de som para todo lado, ó. Beleza, acho que tá bom, né? Isso aí. Vamos pôr um outro esquema aqui também. Um pequeno esquemation aqui também, ó. Beleza. E daí? O que nós podemos fazer? Planta. Será que a gente coloca planta? Vamos colocar planta também, ué. Por que não? Planta aqui. Uma outra plantinha aqui do lado. Uma outra planta aqui, porque não tem nada aqui. Uma outra planta aqui também no canto. Beleza. Planta tem um monte. Poster. Vamos colocar uns poster aqui. Sei lá, só colocando, né? Colocar aí algumas coisas. Aleatório. Deve fazer bem colocar isso aí. Do lado do banheiro, por que não? Um pôster do lado do banheiro. Beleza. Aí. Eita, falta mais coisa aqui. Eu nem sei se a música que tá tocando é a música que eu escolhi ou é a música do jogo. Mas deve ser alguma coisa aí que tá tocando. Ah, tá aqui, ó. Eu posso passar até a música se eu quiser. Listas de música. Legal, a gente pode passar para várias aí. E a customizada. Essa daqui é a que eu baixei. Coloquei aí, tá? Vamos ver como que vai ser. Então tá disponível pra gente. Vambora ver como que é isso aí. Aqui é o volume. É, ali é o volume. Beleza. Eu coloquei uma viagem no tempo aqui, tá? Tem música antiga, música nova, música... Bora desfrutar aí do que tiver que desfrutar das músicas aí. Equipamento. Ah, eu quero colocar mais um bar. Bares. Vamos colocar um bar mais simplesinho. Bem aqui, ó. Gira isso daqui. Vamos colocar um bar mais simples aqui. E eu acho que dá pra gente colocar também... Dá pra gente colocar também um outro assento. Aqui é o canto dos caras que não quer nada com a vida, né? Que era de boa, relaxar. Beleza. Funcionários. Bartender. Opa. O level do bartender. Todo mundo aqui é level 1, né? Level 1. Isso aqui, eficiência no trabalho. Eu vou querer os mais eficientes. 200 por dia, não importa. Contratar o Santiago. E fogo. Demitir. Então aqui o tradutor não foi muito. É fire, né? É demitir. Enfim. O som vamos colocar aqui. Temos dois ali. Muito bem. E vamos voltar aqui dos bartenders. Será que a gente contrata mais de um ou só um por bar tá suficiente? Aí só um por bar, né? Segurança. Limpador. Ah, forças avançadas. Limpadores, técnicos e segurança diferenciado, tá? Vamos pegar esse aqui mesmo. Um, dois seguranças. Ah, esses são os spots de segurança ali. Tá de bom tamanho. Vamos ver. Atualizações. Caramba. Vamos ver. Móveis de descanso confortáveis. Móveis elegantes. Isso aqui a gente já tem. O bar. Eu vou colocar álcool. Os básicos, desbloqueado, pô, precisa. Discoteca básica, colocamos. E funcionários avançados também vai liberar pra gente. Com isso, eu posso tentar vir aqui e contratar uma pessoa pra limpar. Nenhuma estação pra esse funcionário? Opa, como assim? Rua mais limpa. Vamos construir isso daqui. Ah, tá. Bom,
Aqui não achamos que precisa ter um negócio muito grande. Vamos pôr isso aqui, ó. Não, galera que tá querendo relaxar não quer nada com isso aqui, né? Vamos pôr do lado aqui da caixa de som. Vamos pôr ali. Beleza. Aí sim a gente pode contratar a galera pra fazer... Cara, ficamos pobres, hein? Vamos poder contratar aqui o cara da limpeza. Acho que eu tô fazendo tudo errado nesse jogo. Beleza. Fechou. Iniciar. Vambora. Vamos ver o que vai acontecer. Tem 3 pessoas pra entrar na nossa boate. Que belezinha. Vamos ver. Número esperado de clientes. 32. E essa música aí? Repeteco. Vamos pra próxima. Eita, essa aqui já tá dançando no ritmo já. Bora. E aí, vocês estão gastando quanto? Nem sei quanto estão pagando pra entrar aqui, né? Tem que ver todas essas paradas aí. Beleza, gasto dinheiro com aluguel, decoração da boate, equipamentos e novos funcionários e eventos, tá? Vamos ver. No bar aqui. Esse bar aqui tem gente vindo nesse aqui também. Tem. Nossa, a câmera mexe bem devagar aqui no WSD. Mais fácil. É, enfim. Bom, temos só a bebida básica, né? E não dá pra gente poder liberar nenhuma outra coisa ali extra, não. Ah, o segurança tem essa função, liberar pessoas para entrarem. Então, interessante que temos 2. Daí já não formou uma fila aqui e a galera pode ficar mais tempo gastando. A pista vai liberar mais gente para dançar, que só vão dançar na pista. Se estiverem num lugar aleatório, eles não vão dançar. Entendi. Então, é interessante ter algumas pistas aí. É, o que que nós temos? Energia. Ah, resumo das estatísticas dos clientes. Estão satisfeitos, entusiasmados, estão neutros, tem 9. É, número atual de bares ocupados, incluindo filas, entendi. É, aqui, número atual de ocupados com local de dança. Número atual de descanso ocupado, 6. Opa, a galera quer mais lugar de descanso então, hein? Banheiros. Incluindo fila para o banheiro, entendi. Já tem um banheiro ali bem ocupado. Mas a galera tá feliz. Então, atual temos 30 clientes. Número atual de locais de dança ocupados. Temos espaço para 52. Então, beleza. Ô, rapaz, tem pouco lugar para sentar, hein? Tem pouco lugar para sentar. Vou encher a beirada aqui de banco no próximo dia. Vamos acelerar isso aqui? Bom que a gente agora foi entendendo as mecânicas, né? A gente só foi fazendo sem nem saber o que tava acontecendo. Fechou? Muita gente querendo sentar. Poxa, tem um pessoal aí que tá. Não tá muito feliz que não tem muito lugar pra sentar. Pô, eu vacilei, hein? Ah, sei lá, nunca fui na balada. Devo saber o que que precisa. Só coloquei as coisas do jogo aí. Enfim. Nem tem vontade também, viu? Opa, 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 opa,
Pô, fiz tudo certinho, só porque não tem lugar pra sentar? Não é tão trágico assim não ter lugar pra sentar? Ah, tem que segurar aqui, galera. Esse que é o manualmente. Perder o mouse aqui clicando. Então, bora. Vamos arrumar isso aqui. Esse que é o manualmente. Literalmente, manualmente. Falta muito lugar pra sentar. A galera tá chiando muito por causa disso. Vacilei. Beleza, problema arrumado. Aqui, clicar também e segurar os 13 segundos pra resolver o problema. Bom, tá amanhecendo o próximo dia aí já, né? Na realidade tá... Já tá tarde sim, né? Os horários que o pessoal... Beleza, terminamos. Não tem nenhum evento acontecendo. Não tem... O pessoal tá sem energia. Bom, vamos passar aqui. Terminou. Tá, vamos ver aqui quem a gente ganhou. Ganhamos 16 de reputação, tá bom? É... Esse foi o dinheiro que entrou. Contando aí, ó. Dinheiro gasto em ingresso, 1.650. Gasto no bar, 1.450. E o salário foi isso aqui. E o aluguel foi isso aqui. Tivemos aí uma entradinha ok. 33 pessoas. Muita gente ficou irritada porque com certeza não tinha lugar para sentar. Tá certo? Então, bora resolver lugar para sentar. Isso aí é urgente. E como ainda tá bem bacana nosso ambiente, eu vou pegar um lugar para sentar. Simples mesmo. Vou colocar aqui, ó. Girar. Eu vou colocar todo esse canto aqui, vai ser lugar para sentar, entendeu? O cara quer sentar? Vamos sentar agora. Tem lugar arrudo. Mas tem um detalhe. Eu preciso de um funcionário técnico, ainda não consigo. Requer atenção funcionários qualificados, tá? Isso a gente não consegue fazer ainda. É aqui. E custa 6 mil e não vai ser hoje que a gente vai fazer isso aí. É, cena básica de DJ. Será que a gente também não vai conseguir também fazer isso? Nem a pau, né? Equipamento, cenas de DJ. Quanto custa aqui? Opa! É só 2.700. Será que a gente pode colocar aqui? No meio do nada? Vamos colocar aqui no meio do nada. Beleza, o que, que isso vai mudar pra gente? Eu tenho que contratar alguém especial para isso? Não sei. Só sei que acabou minha grana. E preço do bilhete, preço do álcool. Ah, ganho de felicidade zero. Puta lasqueira. Não, vamos reduzir um pouco isso aí. Ah, reduzir o preço. Vamos reduzir um pouco o nosso preço para ver se chamamos a atenção da galera agora aí. É... iniciar. Vamos ver. Vamos ver se vem um pouco mais de gente. Fazer um marketing pelo preço barato. Primeiro tá se divertindo ali já. Cara, até que eu tô gostando desse jogo aqui. E parece que tem coisa pra caramba pra fazer. Então dá pra... Ó, foi 23 minutos, eu nem vi que eu tava fazendo aqui. Isso que eu tava tudo perdido, né? Gostei do jogo. Gostei do game. Será que quando que a gente vai conseguir fazer um evento, né? Não passa mais pálida ideia. Então, na verdade, é capaz de a gente até trazer isso aqui num projeto que nós estamos fazendo. Eu trago esse jogo de volta, tá? Fique atento no nosso canal. Temos coisa grande vindo preparado para vocês aí. Tá? Nós vamos ter sim nossas séries, mas em outro formato e em outro local. Aqui temos algum evento. Qual a sua decisão? Opa! Vamos dar uma pausa aqui. Vamos ver o esquema. Assuma o papel de segurança e verifique os dados do cliente que deseja entrar no clube. O que nós temos que verificar? Se o nome e o sobrenome da identidade correspondem aos dados no ticket. Robert Wright, tá perfeito. Se a ID ainda não expirou, compare com a data atual. 8/10/2019. A data atual é essa aqui, né? 2/4/2015. Tá tudo certinho. Idade legal do cliente. Nasceu antes de 98, tá? Pra poder dar certo aqui a idade, já facilitaram pra gente. Legal. Sim, nasceu.
se a data de início da festa está correta. Dia 2 do 4. 2 do 4. Está corretíssimo. O nome do clube do bilhete está correto. O nome do clube, Smart Disco. Tá tudo certinho. Dentro. Vambora. Correto. Terminar. Beleza. Então, alguns minigames vão aparecendo pra gente enquanto a gente tá só esperando. E eu tô ficando longe do microfone toda hora. Vai perdoando a gente aí. Eu vou dar uma tunada no som aí na edição pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Opa, bora arrumar isso aqui. Nossa, 24 segundos. Lasqueira. Nossa, o pessoal todo dançando, tudo junto e misturado ali, né? Bom, avaliações. Por enquanto, tem 14 lugares pra descansar e tem 10 gente descansando. Pessoal, vocês vão pra balada pra sentar? É isso que vocês fazem? Tentar tomar um chazinho? É isso que a galera faz? Não sabia disso, não. É tanta gente que tá querendo sentar ali. É indescritível a parada. Beleza, eu quebrou mais uma coisa. Pô, sem técnico é embaçado, hein? Alto-falante danificado. Beleza. Vamos consertando. Ainda bem que descobrimos aí qual que é o esquema, né? Tinha que segurar. Opa, cliente dormindo. Vamos dar uma pausa aqui. Vamos ver o que é isso aqui. É, clicar aqui na atividade. Não pode dormir? Não sabia disso, não. Não sabia que não podia dormir. Vamos fazer manualmente também, que eu não vou perder o segurança da entrada lá enquanto tem gente chegando, né? Pra mim isso aqui não deve ser tão urgente. Não sei. Tá bom. E comenta aí pra mim qual que é o problema de estar dormindo na balada, que eu não tenho a mínima ideia. Bom, primeiro que parabéns pro cara conseguir essa proeza, né? Mas me avisa aí qual que é o problema, que isso aí eu tô por fora. Tô totalmente por fora. Mais uma coisa danificada aqui. É, vamos querer contratar alguém o mais rápido possível pra poder resolver essas paradas pra gente. Ainda bem que tem bastante caixa de som, então acaba que não danifica tanto assim o... a experiência, né? Não prejudica tanto assim a experiência. Beleza, nenhum evento aí acontecendo. Banheiro, será que banheiro já vem sendo uma necessidade maior? Bares ocupados. É, banheiro, acho que tem que ser uma coisa que nós temos que resolver para o próximo dia aí, hein? Vou ter que fazer algum esquema aqui com o banheiro. Vou mover tudo isso aqui para cá e colocar mais um banheiro aqui e deixar essa lixeira aqui no meio dos banheiros. Vai ser isso. E colocar esse quadrinho para cá. Será que tem como mexer tudo isso? Vamos tentar. E tem a parada do DJ aqui. Mas só que não tem nenhum DJ. É, tem um esquema do DJ, mas não tem nenhum DJ. Deve ter... Ah, eu tenho que fazer algum evento. Deve ser isso. Deve ser isso que chamamos de evento. Ai, ai. Gastei dinheiro à toa aqui. Mas beleza. Por enquanto não tem ninguém que não tá gostando. Foi barato, né? Foi barato. Então, bora não reclamar, galerinha. Temos 40 clientes. Ó, a reputação foi a 28. Vamos chamar a atenção do negócio. Temos algum evento aqui, algum problema? Pô, mas esse som aqui tá dando BO toda hora, hein? Nosso faxineiro ali, boa, limpando. Opa, tem algum banheiro, problema com o banheiro? Ah, tá, tem gente querendo ir no banheiro, mas... Ah, eu posso parar aqui, eu posso no cliente bêbado enviar um segurança. Não tem nenhum funcionário pra isso. Ah, são seguranças internos, né? Entendi. Eu não tenho ainda. Então agora eu entendi qual que é a função aqui da segurança. É pra poder resolver essas questões aqui. Senão eu tenho que resolver manualmente. Mas, opa, mais um minijogo aqui. Calma aí, deixa eu só fazer a paradinha aqui. Pedindo paciência comigo. Vamos ver o que você precisa. Vamos dar uma pausa que eu quero ver tudo aqui. Esse aqui tá aqui, ó. Flaming Potion. Coloca essa parada aqui. Aí depois a gente coloca essa outra aqui, que eu não tenho a mínima ideia. Aí tá com refri de laranja e tá com a cerejinha. Acabou, terminamos. Fechou ganhando 700, hein? Pô, esse mini jogo é bom. Ih, a galera toda querendo banheiro. Aí começou a crise do banheiro. Tem que ter uma crise pra cada coisa, né? Cada dia uma crise. Hoje é a crise dos banheiros. E lá se vai nossa reputação descendo. Oi, belezinha. Bom, vamos acelerar aqui o tempo? Já entendi. Opa, calma aí. Opas.
esquecidas. Ah, tá. Isso aqui acho que a gente pode... Roupas esquerdas. Roupas esquecidas, né? Eu acho. Ah, é. Left. Left clothes. Ou traduçãozinha. Tá bom, né? Ai, ai. Roupas esquecidas. Enfim. Acontece. Acontece. É, então... Opa. Foi mais um ponto ali. Menos gente ficou irritada com a gente. Tá? Menos pessoas ficaram irritadas. Mas não entrou tanta grana, contudo, aumentou nossa reputação. Então, o que, que eu vou fazer? A única coisa que a gente pode fazer nessa situação que nós estamos aqui. Vamos mover isso aqui pra cá. Isso aqui eu vou mover pra cá. Esse quadrinho. Vou mover pra cá. Não pode deixar ali? Ah, frescura. Eu quero deixar um quadro mover. Do lado do outro. Mover. Agora tem que clicar em mover. Entendi. Tá? Até agora tá funcionando bonitinho. Agora tem que clicar em mover. Tô entendendo. Qual é a sua lógica? Nenhuma. Tá bom. A gente clica aqui. Colocamos. Quadrinho. É o vaso. Vamos colocar aqui no meio dos dois. Esse quadrinho vamos colocar aqui no meio da mesa. E aí nós vamos construir banheiro. Porque necessitamos de banheiro. Banheiro. Vamos colocar mais um banheiro desse aqui. Banheiro vermelho agora. Só porque sim. Você pode dizer, ó, esse aqui é o banheiro 2. Beleza. Dois banheiros, acho que vai ser suficiente. Será que é? Ou a gente pode colocar mais um aqui? Vamos colocar agora o banheiro branco. Acho que dá, né? Pra colocar esse aqui. Daí vamos colocar esse aqui pegadinho mesmo com o outro. Beleza, agora banheiro tem a rodo. O que pode faltar pra gente? Pode ser que venha faltar... Não, piso o quê, rapaz? Pode ser que venha faltar pra gente a pista de dança. Então, eu já vou colocar aqui mais 3 pistas de dança aqui também. E aí não vai faltar esse esquema aí. E eu vou colocar mais um assento, só para ter certeza. Ah, vamos colocar aqui mais uns assentos aqui, ó. Tira isso aqui. Aqui, beleza. Só para garantizar, né? Garantizar a situation. Beleza. Cliquei num lugar e fui para outro, mas tá bom. Iniciar agora. Coloquei muito barato também, né? Tá. Continua barato. Vamos ver se agora vai lotar de gente agora, porque a reputação subiu. Ei, lasqueira. Deixei muito barato. Vamos ver. Ah, já vou adiantar, né? Não tem por que ficar muito devagarzinho aqui. E essa vai ser nossa última noite, tá? Já curti bastante aí o game. Ai, caramba. Papel higiênico. Já deu, acho que, pra apresentar um pouco a mecânica. Ah, a gente pode enviar o cara aqui, pô. Importando a equipe. Vai lá, cara. Primeira vez que eu vou usar você. Você foi o primeiro que eu contratei. E foi o primeiro que eu vou usar. Vai limpar aqui. Beleza. E aqui, ó, rapaz. Você vai voltar pra lá. Pra vir pra cá. É isso mesmo que eu tô vendo? Vai sentar. E agora você vai levantar e vir pra cá. Ô, rapaz. Você tinha que ser um pouco mais esperto. Aí errou sua programação, mas é, o cara programou, né? Tem que chegar, clicar aqui e vir pra... Enfim. Tá bom. Banheiro entupido. Ó, 14 lugares pra sentar. Vamos ver cliente aqui. Não, deixa eu ver esse aqui primeiro, esse minijogo aqui, dá uma pausa. Conferir o nome. Mark Taylor, tá certo? Aqui na Disco, dia 3... Tá certinho com o dia de hoje, muito bem. Nasceu, opa! É 98, né, que ele tem que nascer, então tá certo. O que mais que a gente tem que ver? Não expirou também. Expirou dentro, certíssimo. Terminar. Agora vamos ver esse outro minijogo aqui. Algum esquema cliente dormindo. Eu vou saber lá qual que é o problema disso, que pra mim não tem. Banheiro entupido. Calma aí que tem problemas de banheiro entupido aqui.
Vai enviar, envia um funcionário aqui para resolver isso aí. Muitos BOs acontecendo já, hein? É, briga. Opa, vamos resolver essa parada aqui, cara. O que você tá querendo brigar? Poxa vida, ó, cheio de BO acontecendo aqui, hein? Beleza, que bom que pelo menos um a gente consegue resolver. Nossa, aqui vai ser 24 segundos. Misericórdia. Banheiro danificado, foi danificado com gosto, né? Depois tem o cliente bêbado. Nossa, é muito tempo. Perde até o dedo aqui. Pô, tivemos só 47 clientes. Ó, o bar. Acho que tá precisando de mais bar. É, acho que essa é uma necessidade aí. Ô, meu filho, tá bêbado, né? Precisa de mais bar. E mais lugar pra sentar também. Não, mas tem espaço, pô. Tem espaço. Enfim. Vamos encerrar. Aí, ó. Não, tem espaço pra sentar sim, aqui, ó. Aqui tem espaço pra sentar. Último, único, né? Levantou mais um, beleza. Ah, gostei do jogo, tá? Se era pra avaliar o jogo, gostei. Aparentemente tem muita coisa pra gente poder fazer. Eu só vou. Vamos terminar aqui o dia pra gente dar uma olhadinha no que é que a gente consegue fazer. É, vamos liberar aqui você. Acho que passa mais rápido também o tempo, né? Clicando assim. Só pra gente poder dar uma outra vistada em tudo que tem no jogo. E aí termina o assunto. Cliente dormindo. Então essas coisas aqui podem ser tudo automatizadas com o tempo. Evento, eu nem fiz evento, né? Tem coisa de evento que pode fazer. Isso aqui a gente vai enviar alguém. Roupas esquecidas, a gente pode pegar aqui. Roupas esquecidas é muito bom. É, aqui. Cliente drogado, aí é pra acabar, hein? Deixa eu clicar aqui no minijogo. Isso aqui, não dá uma pausa, senão vou perder o esquema ali do minijogo. É, qual a decisão? Eden Davis, Smart Disco. 3. Ah, vence, tá tudo certinho. Dentro, beleza. É, e acabou já. A gente tem mais o que fazer. Caramba, ó, todo mundo ficou entusiasmado e só um cara satisfeito. Ninguém ficou neutro, ninguém ficou insatisfeito e ninguém ficou irritado. Entendeu? Então esse é o esquema. Faça o um negócio barato que a galera vai vir. A galera vai curtir, ó, aumentou 122 aí, nosso resumo da noite. E conseguimos pagar nossas contas, né? Custo de funcionário 930 e aluguel 500. Bebidas 1920 e ingresso 2000 e tanto. Vamos continuar. Vamos só dar uma olhada aqui na pesquisa, que geralmente a gente consegue ver o tanto que a gente consegue avançar. Então, mobília. Dá pra gente avançar aqui um tantinho. Vamos ver aqui, ó. Bebidas, a gente pode. Equipamento de bar padrão, de qualidade. Dá pra ter uma melhoria aqui também. É, de bar profissional. Disco lendário, caramba, ó. Novos eventos, tá? É isso, ó. Aqui enchi um evento, desbloqueei a capacidade de organizar evento. Eu tinha que fazer isso daqui, tá? É, então tem muita coisa aí que a gente pode estar fazendo. Estação de funcionários profissionais, rua mais limpa, de segurança, é nível 2, né? É, lugar. E esse aqui, a técnica, né? Que faltou a gente poder liberar. E aqui possivelmente até alguma outra coisa. Treinamento de funcionários também. E mais decoração. Tem aí alguns esqueminhas. Então, tem algumas coisas que dá para se fazer e dá para se jogar outros mapas, outros objetivos. É, evento aqui, ó. Se eu colocar um evento, eu posso trazer o DJ fulano de tal, aumenta a felicidade, aumenta os ingressos, legal. Ah, bacana. Bacana. Então é só isso aqui que a gente poderia fazer o próximo dia, né? A gente tem dinheiro só para aguentar esse ou esse. Aumenta o custo do ingresso em 20, aumenta o número de clientes em 25. Cena base DJ requer 250 de reputação e a gente não consegue bancar esse aqui não. A gente consegue bancar este daqui e a decoração está em 305. A gente conseguiria bancar esse aqui, que legal. Daria para a gente fazer algum esqueminha com relação a isso, né? Clica aqui, ó, adicionar evento, tá ali feito o eventinho para o próximo dia. Tá bom? Só vamos iniciar aqui para ver o que acontece. Eu não resisto, tem que mostrar para vocês. Ó, chegou. Tá aqui.
tá? Então é isso. Comentem aí pra gente o que vocês acharam do vídeo de hoje, do jogo também, Disco Simulator. E nos vemos então em nosso próximo vídeo ou próximo episódio. Valeu, é nóis, fui!